Olá, internet, aqui é o canal Dots 5. Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, um jogo chamado Delusions and Self. Um jogo que eu achei na Game Loft. Vai ser da hora. Eu já tô com o Cage aí. Fala aí, Cage. E aí, pessoal, beleza? Vamos que vamos ver esse cara aí, esse borrador. É isso aí. Verdade, cara. Oh, a gente gravou um vídeo domingo. Foi domingo? Foi, né? Ontem, você falou ontem? É, foi ontem, é. Só que aí não saiu a voz do viado, aí a gente teve que gravar de novo. Eu ia gravar Slender, mas como eu gravei, só que não deu certo, então vamos ver isso aqui. Vamos dar play nessa bosta aqui. Caralho. Segunda, ontem foi segunda, né? Gravou, foi segunda. Foi segunda? Isso. Não, fi, hoje é Não, segunda. é, foi ontem. Hoje é segunda. Domingo, tá certo. Sim, exatamente. E aperta aí, pra que apertar aí? Ah, bike aqui. Apertei Hey, where'd you get that bike, loser? Tem um cara falando aqui. Me chamou de perdedor, hein? Aí agora apareceu. Ah, agora que eu vi, tem um negócio no cantinho ali. Falou que tá uma bicicleta. No insane, not insane. Nada insano, nada insano. Beleza. Que, opa, abriu mais outra coisa. Tem a foto de uns crianças aqui, de uns caras aqui. Foi de novo. It's not your fault. Your mother and I just don't love each other anymore. Falou alguma coisa da mãe dele, eu não entendi muito não. Telefone? Hi, sweetie. It's mom. I have some Ah, bad that's it. news. It's grandma. She was in an accident. Isso eu entendi. Era a mãe dele falando e parece que aconteceu alguma coisa com o avô do cara. Dei. Opa. A porta? A porta. Fez só um barulho normal da porta. Tem que A sair cama. daqui pra ver. He's really been having trouble with nightmares recently. I'm a little worried about him. Falando sobre ter Nightmare. Oh, Nightmare, tô falando sobre ter pesadelo. Tô andando aqui, cara. Não tá aparecendo nada. Ué. Apareceu um aqui. Ó, tem mais duas coisas aqui. Não Go sabe, back não queria home. falar Nobody não, wants mas to eu play tô with vendo you. lá pro YouTube You're que eu sou embarrassing me in front gato. of my friends. Entendi porra nenhuma que você falou, só tô falando umas coisas aqui. Tá. Cara, parece que as lembranças do cara, tá ligado? Parece que ele ficava preso aqui, porque tem um bagulho na parede aqui, escrito Days, tava aquele negócio de prisioneiro, que eles riscam a parede. Esse aqui na parede. Bom, agora vamos. Mais um, que eu acho que só tem mais um lugar ali, tá falando? Vamos clicar nesse aqui. Ei, mano, posso falar uma coisa pra I just você, don't think I can literalmente? keep this anymore. It'll just remind me of you. Posso te contar Entendi. uma coisa chocante? Sou Batman, cara. Pô, quem, velho? Caralho, ficou tudo escuro, mano. E agora? O que eu faço? Não. Ué. Caralho. The light. A luz. Pegue a luz. Fazendo mama's hard, but makes it slower. I need to lose myself. Eu preciso me perder para poder me encontrar. A loucura está vindo por mim. Julho de 5 de 94. Run. Caralho, velho, que susto! As paredes caiu, viado. Caralho, agora eu tô num labirinto, irmão. Tô Caralho, mandando que apertar susto. tab, pra que tab? Ah, aqui tá ensinando. É, objetivo. É, navigate your way safely to the door and escape the maze. Eu tenho que escapar do labirinto, obviamente. Confronte suas memórias no labirinto para deixar os monstros mais lentos, alguma coisa assim. Aperte zero para pular e ir para a área de início. Ah, então acho que não precisava. Cara, tá contra o Minotauro aí nesse. Ok. Beleza, vamos apertar F para ver o que acontece. Caralho, tem um mão, viado. Porra é essa, cara? Que louco. Você já ouviu tiro, você já sabe que o negócio tá cabuloso.
Olha lá, velho, que da hora. Quando eu corro, parece minhas mãozinhas. What the fuck? Parece que eu tenho que ir pro labirinto e meio que usar esse. Caralho, eu vi um monstro. Eu vi um monstro, mano. Caralho, velho, eu vi um monstro, cara. Eu vi. É que, tipo assim, quando eu aperto o F, o cara estende a mão dele e meio que abaixa o labirinto por um tempo, Fraga. Tira as paredes. Sim. E eu vi um monstrão lá longe, Fraga. Não sei se é um monstro. Era, mano. Que bagulho tá. Eu tenho que sair daqui logo. Nossa, mano. Eu odeio o jogo de labirinto. Eu não sabia que era um jogo de labirinto, cara. O jogo de labirinto eu não gosto, mano. Tá escrito na parede. É. Redemption, Rebirth. Sei lá, mano. Eu não sei o que. Tem como bater, só tem como apertar o bichão. Eu tô com medo de apertar o F e o bichão tá aqui perto, tá ligado? Aí, deu. Entendi. Apertei. Agora apareceu uma parede. Caralho, viado! Puta, fudeu. Ele me vê quando eu uso o poder. Eu não posso usar o poder. Você morreu? Ele me viu, ele veio correndo. Agora ele sabe onde eu tá, onde eu tô. Você morreu? Não, morri não. Tipo, na hora que ele chegou pertinho, sabe? Acabou o tempo do poder e levantou os muros. Ah, tá aqui. Eu tenho que pegar as coisas que eu mexi no quarto. Tipo, eu mexi numa foto, numa bola, numa bicicleta, na cama, num colar e no telefone. Eu tenho que achar essas coisas. No labirinto. Nossa senhora, mas tá caindo um FPS bonito aqui. Eita. Como é de se esperar, eu me perdi. Eu não sei onde eu tô. E eu tô muito foda aqui batendo todo mundo porque eu sou fodão mesmo. Isso é o bichão mesmo, hein, doido? Aí, amigo. Sério, eu não sei onde eu tô. Nossa, tem uma bola flutuando ali no telefone. Pra cá, será? Caralho, tem hora que dá umas caídas de FPS. Caralho, o jogo é pesado. Não, não era pesado na hora que eu abri, não. Mas você devia ter habilidade com os seus programas, né? Não, abri o Action. Deve ser o Skype. Skype pesa. Mas só umas caidinhas. Nossa senhora, agora caiu muito. Massa. Que linda, velho. Acho que agora eu consegui sair. Vou usar o poder. Ah, bosta, bosta, é? Ah, mano. Morri. Agora você morreu mesmo. Deixa eu me pegar. Tô achando que você tá dando tiro aí. Não, é o barulho de quando você usa o poder. Fica. Caralho. Agora eu realmente não sei onde eu. Achei a bike. Por cagada eu achei a bike. Você pode ter um de bicicleta. Always remember that you're a bigger man. Peraí, mano, você fala, o cara falou que não tem. Aí, pode falar. Você pode pegar a bike e sair estilo desse New Roman, cara. Podia, mano, mas não. É uma lembra. Behind you, nossa senhora. Desse New Roman. Tava escrito na parede, atrás de você, ué, a gente é porra nenhuma. Usei o poder de novo. Ah, fodeu. Agora eu vi, o bichão tava lá longe, mano. Que da hora, eu achei da hora esse tipo de coisa no jogo. Que você pode. Caralho, da hora. Só que eu não sei se no labirinto tem um monstro, eu ainda não vi porra nenhuma, tá ligado? Muito legal. Não, é, só, né, não está sozinho. Caralho, viado, tá travando essa porra. Nossa, foi aqui no chão. É
uns desenhos. Ué, mandou apertar. Ué, o monstro tá ali, ou é a impressão minha? Ó, o monstro, vem, monstro, vem. Aí, tá ali, caralho, caralho. Ai, meu Deus do céu, caralho, agora deu medo. Nossa, deu muito medo, mano. Pegou. O que é exatamente esse monstro? Bicho preto gigante. Ó, eu andei 300 metros. É, dos meus. Western Boulevard, um bairro do GTA, larga mais ser burro. Boulevard Broken Dreams é a música do Green Não, Day. Não, mas Western Boulevard é um bairro do GTA. Um bairro dos vagos. Olha, tá abusado. Nossa, sai fora, rapaz. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Jet to the life in the door. Aí, consegui voltar. Ué, faz barulho de mexer na porta, mas ela não abre. Nossa, da hora que quando você passa perto do... Encare seus medos. Enquanto você passa perto de uma coisa que você tem que pegar, faz um barulhinho de... Refriabina. Refriabina? É, quando você abre uma latinha de refrigerante, faz... Puta. Você tá comendo o microfone aí, viadão? Ó, sai daqui. Voltei pro stream. Behind you, eu não vou cair nessa. Gota. Gota? Gota. Essa série é da hora. Gota é assim, o lugar esquecido por Deus. Minha casa. Nossa, os caras tá tudo de arma. Son, always remember that you're a bigger man than any bully will ever be, and I'm very proud of you. Foda que a imagem fica toda embaçada, tá ligado? O certo não é eu ficar usando o poder toda hora. É só quando eu ver que tá... Coisa, mas eu não tenho paciência, cara. Eu não sei se não tenho paciência porque esse bicho é mó apelão. Ou porque eu dou no mesmo lugar toda hora pelo. Eu. Aí, velho. Não tem como. Ah, velho, vai. Só mais um. Porque senão Deus fala pra nós. Eu vinha por aqui. Eu já fui pro carro. Agora tem que ir para cá. Peso 60. Não, eu já vim por aqui, então eu vim por aqui. Peso 66. Batman Arkham Knight do jogo. Agosto de 2009. Isso. Deu na mesma porra. Nossa, o jogo tá a 10 FPS, viado. Ai, não pode isso acontecer de jeito nenhum. Mano, mano, você tá louco. Mas não, filho da puta. Não, na hora que eu ia chegar perto da parada ali. Nossa senhora, eu vou ter que usar o poder só pra entrar ali, mano. It's been a long time.
You look good. I'm really glad things worked out. Nossa, que desgrama de jogo, puta que pariu. Tô aguentando mais jogar isso aqui. É chato. Ah, o que você procurava? Ah, morri, velho. Que mentira. Ah, velho. Pô, deixa o vídeo por aqui mesmo. Nossa, mano. É muito complicado, velho. Caralho, o cara é foda. Não precisa fazer porra nenhuma. Vou deixar o vídeo por aqui. Espero que tenha gostado. Galera, não esqueça de like. Inscreve no canal. Despede aí. Fala aí, pessoal. É nóis. Próxima vez, vê se eu trago o Riotex, porque chamei ele, só que o viadão foi dormir, mano. Ah, ele vai ter punido. Tá pôr no asiático. É isso aí, galera. Se eu bater punido, eu vou pôr no asiático. Caralho, viado. Pior que é bom, hein? Eu, aí... Ele fala loucão no asiático, cara. É isso aí, galera.